Salve, rapaziada, começando mais um vlogzão aqui na área. Pra quem não me conhece, meu nome é Lucas, moro aqui no Japão, rapaziada. E hoje o vlog, o conteúdo vai ser esse que vocês viram aí no título. A gente vai buscar as rodas novas pro meu 110, rapaziada. Comprei um jogo de roda nova, pra quem não sabe. Último vlog aí, falei que vendi, fui lá na loja, olhei alguns modelos de roda. E hoje, finalmente, a gente vai lá buscar. Porque a gente tá eu... O meu tio Carlos aqui, ó. Dá um salve aí, Carlos. Salve, galerinha. Tranquilidade? Carlos, mecânico. Trocando óleo ali do carro ali, rapaziada. Troca óleo na garagem de casa, pai. Aqui, ó, pra quem não sabe, é uma Nissan Serena, é uma Wagon pra carregar a família, pá. A vaguinha dele aí de trampar, fazer rali ao mesmo tempo, ó. Olha o bagulho como que tá. Então, rapaziada, primeiro a gente vai fazer a troca de óleo desse carro aqui. E depois também a gente vai trocar o radiador. Radiadorzinho trocado. Esse é o velho radiador, óleo trocado. Agora estamos tirando aqui o ar do sistema, tá ligado? O radiador. Colocamos só colante mesmo, tá ligado? E aí, Carlinhos? Salve. De boa? Boa. Ficou bom? Bom, rapaziada, eu já aproveitei e desci os pneus, tá ligado? Os pneus que eu vou colocar lá na roda nova é esse 235 atrás e esse 255 na frente. Nem fiz essa marca aqui, o pessoal fala que é bom. Marca acelera, tá ligado? Vou mostrar o desenho dele pra vocês. Ó, o desenho dele é bem bonito, tá ligado? Aí, ó, acelera. Esse par aqui custou pra mim 20 mil ienes, né? Depois eu vou converter quanto que dá em reais. E aquele ali eu comprei os quatro, também em torno de uns 20 mil ienes os quatro, né? Quatro pneus daquele. Enquanto esse daqui, um par é 20, né? Mas parece ser da hora. Esse daqui eu vou usar na dianteira e aquele lá eu vou usar na roda traseira. Olha o somzinho do Carlos aí, ó. Ele tá num projetinho, aos poucos tá montando, rapaziada. Logo mais fica pronto, hein? Cheio de tranquilo aqui, espalhada. No Japão é osso, rapaziada, mexer no carro. Não é fácil. É só assim, mexendo na vaga de estacionamento, mano. Você é louco. Diga, Carlos. Play, fala, play. Tem que fazer agora. Vamos ali colocar os pneus nas rodinhas novas aí, né? Diz que tem roda nova, né, maluco? Tem dinheiro aí. Rapaziada. Vou deixar, vai, quatro opções aí agora, em imagem, passando pra vocês comentar. Comenta aí embaixo, deixa qual modelo de roda eu devo ter comprado, tá ligado? Vocês ainda vão ver nesse vídeo ainda, tá ligado? Eu vou colocar aí, ó, número 1, tá passando aí, ó. Número 2, 3 e a quarta roda. Comenta aí embaixo qual delas que vocês achou que eu vou... Que vocês acham que eu vou montar, tá ligado? No 110, demorou? É nóis, ó, os pneus já tá aqui atrás já, hein? Quatro rodinhas novinhas, isso aí. O Carlinho tá meio triste, deve tá com fome, rapaziada. Já é meio dia, nós acordou cedo. Fome, falou certo, fome. Bora. Aí, rapaziada, indo sem máscara, cadê a máscara? Putz, rapaziada, nós vai ter que passar no comércio e comprar a máscara agora, hein, mano. Esquecemos a máscara. Vai passar no posto de conveniência, comprar a máscara, porque entrar dentro da loja lá sem máscara, né, mano? Já pra vai olhar feio, né, tio? Ó, trabalhando pro cara aí, o cara nem fornece a máscara pro funcionário, é mole? Ave Maria. Aí, rapaziada, por um milagre. Eu encontrei duas máscaras na minha bolsa, tá ligado? Que eu uso pra ir trabalhar. Eu sempre deixo duas máscaras. Mano, por um milagre, rapaziada. Porque se você comprar máscara no posto de conveniência aqui no Japão, tá caro, tá ligado? É só em mercado e tal, que vende grande quantidade, que tá mais o preço em conta, né, mano? Aí, rapaziada, chegamos tá lá na loja aí, ó. Hã? Tá lá no mesmo lugar? Aqui, ó, a loja aí, ó. Para o carro aqui, ó. Vamos pegar as rodas novas. Antigamente a loja era lá, rapaziada. Agora ela tá aqui, ó. Bora lá. Carlinho, filma pra mim. Pronto. Cameraman. Ah, pronto. Filma meio que cortado aí, né, pai?
Kromanitska, não é? Ah, mostrou uma motica. Sou. É daquele, rapaz. Aí. Eu não entendi o que ele falou. So don't get offended, I spend every minute to play a position and hand out my business so I can be living and killing whenever I'm handed the limit. I gotta continue to grow on my own. It's making me live it, defending my concept for winning, but let me get low. Aí, rapaziada, vamos montar agora as rodas ali no pneu. Como vocês viram aí, rodinha zero, rapaz. Vocês ainda não devem estar vendo a roda, né, tá ligado? Mas assim que eu montar no carro, assim que eu montar as rodas no carro, eu solto aí pra vocês, demorou? Editor, coloca um blur aí nas rodas, hein, pelo amor de Deus. Ah, é? Legal, rapaziada. Aqui vem uns adesivinhos, ó. Numa caixa só mesmo veio vários adesivos. Eu não sei se em todas as caixas vai vir. These rappers are calling money these days. Ladies tripping, but the homies bringing baggage and glass. Nights that I've been looking hungry these days. And money to slaves. Hope you slave to the. Bom dia, rapaziada. Outro dia. Como vocês podem ver, eu tô meio rouco. Tô meio gripado, tá ligado? E aí, ó. Meu coroa na cozinha. Bom dia, pai. Imenso. Aí, ó. Quem gosta, rapaziada? Mandioquinha frita. Logo cedo, no café da manhã. Meu pai, ó, pra quem não sabe, gosta de ficar aqui na cozinha. Ele faz os rango aqui, geralmente em casa. E rapaziada, já tô descendo lá, mostrar as novas rodas, como que ficou no carro pra vocês, demorou? É nóis, vai acompanhando o vlog, rapaziada. Eu acho que devo estar meio rouco, tá ligado? Tem uma gripe aí, mano. É louco. Tá frio, tá ligado? Eu vou trampar de moto. E logo mais vai sair conteúdo aí de moto vlog. Que eu comprei um microfone agora pra fazer moto vlog, tá ligado? Então, logo mais vai ser os moto vlog, hein, rapaziada. Bom, vai lá. Solta aquele clipezinho agora. Mostrar a caranga. Como que tá com as rodas novas, rapaziada. E pra quem não sabe, ainda ontem eu tive que pintar as pinças de freio traseira, tá ligado? Bora lá, vai. 3, 2, 1. Opa, corta. Não. Não! Vai lá, 3, 2, 1 e pá. I'm 100 and I'm getting it. Como lama, luxury. I'm a Niger up in this. When I turn up, you know I'm on my. On my. Bom, rapaziada, e assim ficou o carro, tá ligado? Eu vou tentar tirar uns take do meu pai dirigindo hoje. Nós vai dar um rolê, pegar uma estrada aí. Como vocês viram aí, ó, o vidro tá embaçado, tá frio. É de manhã, tem um carro novo na minha vaga, que na vaga do lado agora. Antigamente não tinha, tá ligado? Então, as rodas ficaram assim no carro. O pneu ficou bem rente ao paralama, já tá amassado. Na verdade aqui tá bem amassado desse lado, né? Desse lado que não tá limpo. Ah, também tá de boa, mas praticamente sai um pouquinho pra fora a roda, tá ligado? Eu gostei, tipo assim, eu peguei esse modelo de roda. Ela é simples o desenho, tá ligado? Pelo simples fato de ser fácil de lavar. E ela é branca, tá ligado? Eu gosto de roda branca. Então, como ela tem 5 raios, é facinho. E dá pra lavar por dentro, né, mano? Beleza? Ó, pintei o disco de prata, né? Aí quando vai freando aqui vai ficar normal, tá ligado? Que ontem, acabei de pintar ontem. E a pinça de vermelhinha bonitinha, tá ligado? Eu desmontei tudo, bagulho. Olha aí.
trampo de primeira, pai. O bagulho vai ficar igual o da frente, tá ligado? Só que o da frente tem que lavar, mano. Ó, pior que no disco aqui, na verdade, eu tinha que ter dado umas duas mãos, né? Tá vendo que enferrujo, vai comendo, tá ligado? Mas a pinça, ó, filé zona, tá ligado? É isso aí, rapaziada. Vai, esse foi o vlog aí, mostrando as rodas novas, tá ligado? Vou finalizar esse vídeo aqui. E hoje eu vou dar um rolê com meu pai. Vocês vão saber onde a gente vai estar indo. Então, é no próximo vlog, vocês acompanham esse rolê aqui que eu vou fazer na Caranga, tá ligado? A gente tá indo aí numa oficina pra fazer uns bagulho no 110, né? No meu carro de drift, tá ligado? E é isso aí, rapaziada. Então já se inscreve aí no canal, deixa o like, tá ligado? Eu vou tentar trazer sempre bastante vlog dos meus finais de semana, do meu dia a dia aqui no Japão, tá ligado? Todo sábado e quarta-feira tá saindo vídeo novo aqui no canal. Vou tentar trazer com mais frequência ainda. Então já se inscreve no canal, deixa seu like, comenta aí o que você achou do vlog, o que você achou das rodinhas novas do carro, se combinou ou não, que cor que deveria ser, tá ligado? Se inscreve que logo, no próxima semana ou no próximo sábado ou quarta-feira vai sair o próximo vlog, demorou? Tamo junto, falou! I'm gonna drop in this.